Assim como a Caixa Econômica Federal, o Banco do Brasil também firmou um convênio para incentivar o setor automotivo. Os recursos destinados às linhas de crédito podem chegar a mais de 3 bilhões de reais. O objetivo é dar apoio financeiro e comercial às cadeias produtivas do setor automotivo, bem como aos segmentos de máquinas e implementos agrícolas, além de caminhões. A assinatura desses convênios, nós estamos reduzindo o risco para o financiamento aos fornecedores da cadeia automotiva e, de outro lado, nós estamos estimulando o investidor de bens de capital, que são as máquinas agrícolas, máquinas rodoviárias, caminhões utilitários, também a ter uma redução do seu custo de financiamento, principalmente através do encurtamento do prazo de aprovação da operação. Então, são medidas que eu acredito fortemente que poderão ajudar a reverter esse momento de dificuldades. O sistema de convênio vai funcionar antecipando às empresas fornecedoras da indústria automobilística os valores que seriam recebidos pelas possíveis encomendas realizadas. Nesta primeira etapa, os acordos envolverão 26 empresas do setor. A estimativa é de que até o final de 2015, o Banco do Brasil antecipe recursos de mais de 3 bilhões de reais. Nesta forma de financiamento é que uma empresa maior, pode ser uma montadora ou um sistemista, se responsabiliza, entre aspas, pelo crédito que vai ser dado a ela, pequena empresa. Então, com isso, nós imaginamos que, se a empresa já tem algum crédito, com o aval do sistema ou da montadora, esse custo do crédito vai baixar. Se ela não tem crédito nenhum, ela tem acesso a um crédito, desde que ela tenha uma ordem de compra e o aval de quem está comprando. Com a futura ampliação de acordos, o Banco do Brasil pretende alcançar 500 grupos em diversas cadeias produtivas, a exemplo das cooperativas, de incorporadoras e de grandes empresas exportadoras. Isso é muito importante porque, neste momento em que você tem uma diminuição de encomendas, essas empresas precisam de um fôlego, elas precisam de ganhar tempo até as encomendas voltarem a situações de normalidade. E quando eu transfiro esse risco para as empresas maiores, que normalmente são mais capitalizadas e têm condição de absorver isso, eu retiro aquela pressão da empresa de muitas vezes não conseguir esse crédito.